Boa noite, meu amigo. Boa noite, minha amiga. Perdão, a voz está falhando aqui. Boa noite a todos os presentes. Vejo que já tem aqui o amigo Rodolfo Serini. Rodolfo, peço perdão por ter chegado um pouquinho atrasado. Atrasei o quê? Quantos minutos? Ao todo, 5 minutos. Mas o atraso deu por conta da aula em si. Eu sou o professor Léo Castro e hoje falaremos a respeito da resolução de questões subjetivas do TJ de São Paulo. Vamos lá então conversar aqui a respeito dessa prova especificamente. E para montar essa aula aqui hoje, eu pensei qual seria a forma mais adequada, né? Qual seria aqui a forma mais produtiva para fins aqui de fazer uma aula, né? Que o aluno de fato ele consiga aqui sair hoje ao final com algo positivo, que consiga aí de fato obter algo aqui dessa aula. E pensei em pegar as provas anteriores todas, né, explicar os assuntos que caíram nas provas anteriores, só justificar, né? Olha, o gabarito dessa aqui seria por tal razão, enfim. Mas eu pensei em uma atividade diferente. Eu pensei em fazer o seguinte: por que não pegar e fazer, tentar resolver a prova, simular um ambiente de prova e tentar resolver essa prova como se tentaria resolver ali no local de prova de fato, ali no dia da prova. E foi o que eu fiz. Até por isso cheguei aqui em cima da hora, o cabelo tá molhado, não é por acaso. Tá todo descabelado aqui. Cara, eu acabei essa prova tem agora 10, 15 minutos. Se tem isso tudo, admito, eu subestimei a prova, eu comecei ali, era 13h45, 4 horas. Na minha cabeça ia dar direitinho para pegar e completar até a hora da aula e vou te falar, que aperto, viu? Que aperto. E aí, boa noite, ó. Caroline, Joana, boa noite a todos vocês. E cara, que correria, que sufoco, que sufoco. Eu comecei ali, era umas 3h45, 4 horas. Eu pensei, bom, vai dar tranquilo, né? Vai dar tranquilo. É só a questão aqui de direito penal, eu vou, né, matar com tranquilidade. Cara, eu vou te falar, eu passei aperto, foi brabo. E aí, o que eu fiz? Mas assim, também me tomou muito tempo pelo seguinte: eu vou até pegar aqui, pra vocês, só mostrar aqui rapidão. Ó. Conforme eu fui fazendo, conforme eu fui resolvendo a prova, eu fui anotando as minhas dificuldades, né? Aquilo que eu tinha dificuldade, aquilo que, né, eu fiquei em dúvida durante a resolução, e provavelmente seria aí a mesma dúvida de muitos que estão acompanhando essa aula. E aí eu fui lá, resolvi a prova de fato, resolvi a prova, fui anotando minhas dificuldades todas, fui elaborando as respostas. E tô até aqui vendo, vi aqui agora há pouco, uns minutinhos antes de entrar. Eu tava vendo, eu pedi para dois amigos que passaram nesse concurso do TJ São Paulo, o 188, que eles comentassem em Word para mim as respostas deles, né? Para que eu fizesse aqui uma comparação ao final. E pelo que eu vi por alto aqui, ficou bem aproximado do que eles responderam. Vamos lá então, vamos lá dividir com vocês o meu sofrimento dessa tarde, que não foi pouco. Se eu soubesse, teria encurtado minha sonequinha hoje à tarde, teria acordado um pouco mais cedo para fazer essa prova, cara. Foi brabo, viu? Vamos ver aqui então como é que foi solucionar essa prova do TJ de São Paulo, a questão de penal especificamente. E, aliás, uma coisa que eu preciso destacar: eu não tinha visto a questão antes porque eu não havia corrigido essa prova em momento anterior. Então aqui foi meu primeiro contato. E aí, né, ali no primeiro momento, vi insignificância e falei: vou matar a pau, né? Cara, a coisa não foi tão fácil assim não. Vamos lá, eu vou aqui descrever para vocês como é que foi a minha situação nessa prova. Vamos lá, começando aqui, TJ de São Paulo, prova 188, concurso 188. E essa aqui foi a questão: discorra sobre o princípio da insignificância. Na hora que eu vi isso aqui, eu abri um sorriso. Eu falei, porra, já era. Vou resolver isso aqui em uma hora. Uma hora, nada. Deu quase 7 horas da noite e eu não tinha conseguido acabar esse troço ainda. Então, ó, a hora que eu fiz aqui a leitura, deu aquele ânimo, né? Falei, putz, agora matei a pau. Mas não foi bem assim a coisa. Discorra sobre o princípio da insignificância abordando os seguintes temas: A. Introdução, conceito e finalidades. Natureza jurídica e princípios conexos. Requisitos objetivos e subjetivos à luz da doutrina e/ou jurisprudência dominantes. Inaplicabilidade ao ato infracional, né, ou aplicabilidade ao ato infracional e à coisa julgada. Espécies de crimes que não admitem aplicação do princípio segundo a jurisprudência dominante. E tem que motivar. Não basta você simplesmente falar que ali não admite em violência doméstica e familiar contra a mulher, porque tem súmula, crimes contra a administração pública, porque tem súmula. Veja que os caras queriam aqui
que fosse motivada o porquê, né, do não reconhecimento da insignificância. E aí você teria que entrar ali provavelmente na discussão do bem jurídico tutelado, enfim, todos esses debates. O que que eu fiz? Ó, o primeiro passo, isso aqui eu acho que é imprescindível quando vai se realizar uma prova. Claro, você não pode perder tanto tempo fazendo esse esqueleto aqui do lado que eu trouxe, né? Eu trouxe esqueletinho aqui e eu fiz o esqueleto ali para guiar a minha resposta. Não pode perder muito tempo. Aqui no esqueleto você vai ali e organiza o que que a banca está pedindo, o que que o cara está pedindo para você aqui como resposta. Porque se não fizer isso aqui, você fica completamente desorientado, você não sabe para onde ir, né? Porque quando fala em insignificância, cara, vem um milhão de coisas na cabeça, né? Vem um milhão de coisas. E é claro, numa prova de segunda fase, numa prova discursiva, é claro que sempre as bancas elas vão trazer ali assuntos que já há amplo debate a respeito. Que tem doutrina, tem jurisprudência que defende que os caras entenderam como resposta. Ninguém vai ser louco de trazer ali. Claro, acontece, né? A gente soube de algumas situações aí pelo país em alguns concursos, mas em regra, ninguém vai ser louco de trazer algo que não encontre embasamento que dê para sustentar como resposta. Então, o primeiro passo que eu fiz aqui foi o esqueletinho. Aí eu peguei e coloquei o que os caras queriam saber. Ó. São 8 pontos ao todo, a resposta. Eles queriam uma introdução, eles queriam um conceito, eles queriam a finalidade, eles queriam a natureza jurídica, princípios conexos, requisitos objetivos e subjetivos à luz da doutrina e ou jurisprudência dominantes, especificamente, inaplicabilidade ou aplicabilidade ao ato infracional e à coisa julgada, espécie de crimes que não admitem a aplicação do princípio, segundo a jurisprudência dominante, motivar. Então aqui a gente tem o esqueletinho. Boa noite, Ingrid. Boa noite, Antônia. Boa noite, Anselmo. Aqui nós temos o esqueletinho. E aí comecei. E aí comecei com base nesse esqueleto. Então, assim, ó, na hora que você for responder uma discursiva, cara, vale muito a pena fazer esse esqueleto para você guiar a sua resposta. Porque o cara que vai corrigir sua peça, a sua prova, ele vai seguir esse passo a passo na hora da correção. É o que ele vai procurar como resposta. Então, você tem que seguir aqui o que ele trouxe aqui como questionamento. Isso aqui dá um norte, cara, que você já acalma o coração na hora ali. Só de elaborar esse esqueletinho já dá uma calmaria. E aqui, ó, lógico, essa aqui não foi minha resposta, tá? Por favor, isso aqui eu só fiz aqui transcrição agora já para montagem final. E eu trouxe aqui a transcrição falando a respeito da origem do princípio da insignificância. Eu vou falar por quê. Aqui na introdução eu não falei a respeito da origem do princípio. Aqui eu trouxe aqui trouxe um trecho de um artigo, tem até uma coleção da RT, esqueci agora o nome. Olá, boa noite, Patrícia. Uma coleção da RT, eu esqueci agora o nome dela. E meu Deus, é uma coletânea, são vários volumes, são vários tomos, são artigos ali, artigos essenciais, alguma coisa essenciais de direito penal. E aí, o que acontece? Lá em um dos artigos, eu encontrei esse trecho que fala a respeito da origem do princípio da insignificância. Para ser sincero, no momento ali em que eu elaborei a minha resposta, quando eu fui responder, eu não lembrava da expressão em latim, né? O minimis non curat praetor, que é aqui em tradução meio que livre, o pretor aqui, ele não se preocupa, o magistrado ele não se preocupa com questões mínimas. E é claro, eu não lembrei disso aqui, não lembrei. E eu não acredito que alguém em prova exigiria como resposta um negócio desse. E é um problema, porque olha, muitas vezes a gente dá a sorte. Eu lembro em uma prova específica que eu passei, que na prova discursiva, caiu um assunto que na semana anterior eu havia dado uma aula. Na época eu dava aula em curso de graduação, e eu havia dado aula na semana anterior sobre o assunto. Então, assim, tava por dentro tudo. Eu podia escrever ali 10 páginas sobre o assunto se quisesse. Mas isso é. Você não pode considerar isso aí como parâmetro, né? E aí toma cuidado, de repente cai na prova uma questão que você domine, de repente por uma coincidência como essa, né, que aconteceu comigo lá, que eu havia feito, havia dado aula uns dias antes, toma muito cuidado porque é para você não se aprofundar em excesso. Lembra que, né, se você pegar e tomar muito seu tempo aqui no aprofundamento, você vai acabar não conseguindo responder o restante da prova, o que aí, na verdade, o que a ideia era fazer uma resposta super elaborada, vai ser um tiro no pé. Mas enfim, quando eu fui elaborar a resposta quanto à origem do princípio da insignificância, uma coisa que me deu muita tranquilidade foi o fato de saber que a origem do princípio em si, ela é incerta.
Não existe aqui uma resposta definitiva quanto à origem do princípio da insignificância. Vocês vão encontrar por aí alguns falando que, né, se deu ali a parte de Hobbes, sim, mas na verdade não foi a partir dele. Desde o direito romano, se fala que desde o direito romano já existia ali essa possibilidade do princípio da insignificância. Olá, Renata, tudo bom? Anselmo já deu boa noite aí. E aí o que eu fiz? Eu optei por não falar na introdução da origem do princípio da insignificância. Eu acho que foi ali um risco, podia ter comentado por alto, enfim. Mas eu também não me senti seguro para tratar a respeito do tema. E aí, aqui, né, eu trouxe essa transcrição, Minimus non curat praetor, ou praetor, na verdade, né, expressão latina, como a origem aqui do princípio da insignificância no direito romano. Beleza. Mas eu achei por bem não tocar nesse assunto. E aí, como ficou então a minha introdução? O que eu falei na minha introdução? Né, aqui, muitos atribuem a Hobbes, sim, a criação do princípio, mas na verdade não corresponde à realidade, à verdade, essa afirmação. Não se deu por Hobbes. Hobbes não foi o criador do princípio da insignificância. Na verdade, o que você tem ali a parte de Hobbes foi uma transformação que a gente tem ali na a chamada escola da nova defesa social. E aqui, deixa eu até ver se eu coloquei aqui, cara, fiz tão na correria. Pessoal, até peço perdão se houver algum erro aqui no slide. Peço perdão porque, cara, foi assim, faltando agora 15 minutos para aula, saí em desespero só copiando e colando tudo. E para conseguir trazer o slide para vocês, senão eu não conseguiria. E aqui, na verdade, a origem do princípio da insignificância, a meu entender, a meu ver, é bem mais antiga do que aqui, na verdade, que não se deu por Hobbes, isso é certeza, não foi a partir de Hobbes, embora Hobbes seja sempre citado aqui como o primeiro a de fato elevar a tese aí do princípio da insignificância. Mas, na verdade, o que acontece é que a imposição da pena privativa de liberdade, ela já vinha sofrendo uma crise há muito tempo. Porque você pega ali na época da queda do Império Romano, e lembrando que o direito romano já falava em princípio da insignificância, de acordo com vários historiadores, lá no direito romano já se falava em princípio da insignificância. E o que aconteceu? Lá no século V cai Roma. Roma caiu. Século V, 400 e alguma coisa. Roma caiu. Vem ali o feudalismo. O feudalismo vem e domina a Europa até o século XV, mais ou menos. Só o que aconteceu? Ali, na época, ali, século XIII, século XIV, o feudalismo, falei iluminismo? O feudalismo começou a cair. Né? Começa o feudalismo, cai o Império Romano ali no século V. Começa o feudalismo. Se eu falei iluminismo, peço perdão, cansado já aqui da correria da prova. Começa o feudalismo, e o feudalismo vai ali até o século XIII, XIV, XV, quando o feudalismo ele cai para dar espaço para o capitalismo, para a ascensão do capitalismo. E até então, nesse período, você tinha ali né, a imposição de pena, a sanção principal que existia era a sanção capital, a pena capital. Né? Era a guilhotina, era a forca, as penas eram físicas, não se falava em pena privativa de liberdade como sanção, né? A sanção de imposição aqui de pena privativa de liberdade. Até então as penas elas eram carnais, era pena capital, tortura e aí o que fosse. E aí quando chega ali com a ascensão do capitalismo, o que que ocorre? Começa a se questionar se valia a pena manter essa pena capital, se não seria melhor utilizar essa figura do criminoso como mão de obra barata. E aí começam lá aquelas workhouse, enfim, e no começo a ideia deu muito certo. Se usava ali a mão de obra do criminoso como verdadeira mão de obra escrava. E a coisa ali, num primeiro momento, até que funcionou. Vem ali as workhouse, elas começam a se espalhar pela Europa toda. Só que o que ocorre? Chega ali no século XVIII, mais ou menos, agora sim, iluminismo, na época ali do iluminismo, chega ali no século XVIII, mais ou menos, século XVII, XVIII, o que ocorre? Começa a se chegar à conclusão de que essa pena de trabalho forçado, ela já não estava mais valendo a pena. Ela estava ficando muito cara para a contraprestação que se obtinha. E aí, você tem aqui na época do iluminismo o quê? Se tem essa busca por tentar fazer, continuar aplicando a pena privativa de liberdade lá do trabalho forçado, né? Aplicando o trabalho forçado. Por quê? Porque afastar o trabalho forçado, a pena privativa de liberdade e o trabalho forçado, significaria o quê? Significaria, né, a volta da pena capital, a volta da pena de morte. Só que a coisa já estava em queda.
E aí o que acontece? Só para aqui para resumir e pular para a história aqui, onde chegar até o Rock Sim. E o que acontece? Chega ali em 1939 a 1945, nós presenciamos os horrores da Segunda Guerra, os campos de trabalho forçado. E ali, o que segurava o sustentáculo ali da pena privativa de liberdade cai por terra, o trabalho forçado passa a ser rechaçado. E aí surge um problema, surge esse problema da pena, esse problema da imposição da pena. E aí começam a surgir essas teorias, e ali junto, né, com o apogeu da criminologia ali no começo do século XX, começam a surgir essas teorias para quê? Para se tentar ao máximo afastar o direito penal. E aí onde entra no contexto aí, Roxin ali nos anos 70 mais ou menos, sustentando aqui o princípio da insignificância. Portanto, a insignificância não foi criação do Roxin, né? Se deu aqui numa evolução histórica da própria pena privativa de liberdade, né? O esvaziamento dessa pena, e chegamos até o princípio da insignificância. Então, não diga em prova que Roxin foi quem trouxe aqui, quem criou o princípio da insignificância, porque não foi, foi o desenrolar natural, e Roxin foi um dos defensores aí do princípio, beleza? Então, vamos lá! Seguindo aqui. Seguindo aqui. Beleza, como é que foi minha resposta? Como é que ficou minha resposta? Roxin tá bem velhinho, né? Roxin fez 90 e tantos anos agora em maio, não foi? Foi 90 anos, dia 15 de maio de. 15 de maio. Ele fez 90 anos, exatamente. O cara tá guerreiro aí, seguindo firme. Vamos lá então, tocando aqui o nosso barco. E como é que ficou então a minha introdução? Já que eu não podia, lógico, eu não podia falar isso tudo. Na hora em que eu vi aqui a introdução, eu pensei em falar isso tudo que eu te falei aqui agora. Mas eu falei, não, eu não vou ser louco de trazer, porque não é possível que alguém vá exigir como resposta um trem desse, né? Que eu venha com toda a evolução histórica aqui, desde, né, a época do feudalismo, daí capitalismo, iluminismo. Não é possível que os caras eles tragam um negócio desse como resposta. Aí eu falei, não, vamos segurar, não é hora de exposição aqui, né, de leitura histórica, vamos pegar e tocar o barco. Eu fiz bem simples, olha. Como é que eu fiz? O princípio da legalidade por si só não é suficiente para evitar excesso em relação à criminalização de condutas. A depender do contexto fático, uma conduta pode ser formalmente típica, mas carente de significativa lesão ao bem jurídico tutelado. E aqui eu trouxe uma resposta bem genérica no começo, uma introdução para já preparar o texto. Trouxe aqui esse início, essa preparação já para começar a formar o texto. E eu tinha desde o começo a ideia de seguir à risca esse passo a passo do esqueleto. Inclusive, teve um dado momento em que eu deixei de seguir esse passo a passo, deixei de seguir esse passo a passo e me quebrou, tá? Toma cuidado. Esse esqueleto sugerido pela banca, esse passo a passo sugerido pela banca, cara, siga à risca, siga à risca. Inclusive, se vocês pegarem muitos dos principais manuais de direito penal, vocês perceberão que a ordem de tratamento do assunto é exatamente essa. Então, ali, quem foi elaborar a questão, pegou ali um manual de direito penal de um desses autores mais conhecidos, pegou ali o um manual de um desses autores e, cara, foi pegando só os tópicos e trouxe. É o que eu falo, às vezes a gente se aprofunda demais quando não tem por que se aprofundar. E aqui eu trouxe, então, o princípio da legalidade e fui seguindo passo a passo. O princípio da legalidade, por si só, não é suficiente para evitar excesso em relação à criminalização da conduta, a depender do contexto fático, uma conduta pode ser formalmente típica, mas carente de significativa lesão ao bem jurídico tutelado. Pessoal, aqui até, deixa eu pegar e beber aqui uma aguinha, explicar aqui um ponto rápido, só para compreensão dessa nossa aula aqui. O que acontece? Se você pegar em manuais, cursos de direito penal, vocês encontrarão algumas respostas assim super elaboradas sobre aqui a introdução do princípio da insignificância. Vai encontrar menção a diversas escolas do direito penal, enfim, aquela coisa toda. Só que quando eu decidi por fazer a aula nesse formato, eu decidi pensar na realidade do cara que vai estar fazendo a prova lá no dia. Então, eu não podia aqui trazer. Aliás, foi até essa razão. Esse foi um dos motivos que eu quis fazer a aula nesse formato. Porque se eu sentasse, por exemplo, ontem, começasse a elaborar essas respostas, não ia corresponder com a tua realidade lá no dia. Né? Lá na hora da prova, o cara nervoso, cara, o relógio correndo, aquela pressão, puta, tô aqui, já cheguei até aqui, né? Eu não posso reprovar de jeito nenhum.
Então, eu não achei justo trazer uma resposta super elaborada, com pesquisa, aquela coisa toda, porque senão não ia corresponder ao que de fato você tem na realidade. Então, aqui trouxe exatamente, cara, foi copiado e colado aqui do jeito que eu fiz ali no Word, correndo para responder. E ainda teve um detalhe, eu fiz no Word, tá? Se fosse à mão, teria demorado mais tempo. Se eu fiz, se eu, na verdade, eu optei por fazer no Word porque eu sabia que à mão eu não ia conseguir transcrever a tempo e aí não ia ter slide, ia ter só minha cara durante a aula inteira. Mas enfim. Eu trouxe a resposta aqui, é exatamente a resposta que eu elaborei ali, simulando a minha prova. Acabou ficando uma resposta simples, mas eu penso que ela atenda ao que se buscava ali por parte da banca. Vamos seguir aqui? Ops! Voltei. A Sueli perguntando à banca, esse banco é Vunesp desde sempre, né? Inclusive, Vunesp, para quem, quando for agora se preparar para a primeira fase, toma muito cuidado, porque Vunesp, em relação ao TJ de São Paulo, ela não. As questões elas não vêm com os temas ali, como regra, ali, o que se traz em regra numa prova Vunesp. Então, evite pegar a questão Vunesp de outros concursos TJ, primeira fase, prova objetiva, evite porque não funciona. Se for fazer um levantamento do que é mais cobrado, faça o levantamento ali do TJ de São Paulo especificamente, porque a banca ela traz alguns temas ali que fogem do padrão, tá? Também nada de outro mundo, nada de outro mundo. Mas tem alguns temas ali que são peculiares, que são mais cobrados na prova TJ de São Paulo e que não são tão cobrados em outras provas. Josiane chegou aí, Frederico, deu um alô por aí já, Alexandre. Vamos lá então. O próximo passo foi o conceito, né? Eu fiquei, cara, uma coisa que eu tive uma certa dificuldade aqui foi na hora da elaboração, porque os tópicos, na verdade, eles se confundem, né? E uma preocupação que eu tive foi o seguinte, eu imaginei o cara que vai corrigir a prova. O cara que vai corrigir a prova, ele vai estar com esses tópicos aqui na mão dele, né? Ele vai ter aqui introdução, conceito, finalidade, natureza jurídica, princípio conexo e tal. E eu pensei, cara, o cara que vai corrigir a prova, ele vai corrigir a prova do monte de gente. Ele não vai ter paciência para estar tá procurando minha resposta de acordo com os tópicos. Então, o que eu fiz? Mesmo que em alguns momentos as respostas elas acabassem ali se repetindo, eu falei, não, cara, eu vou fazer dessa forma porque aí eu atendo ao que quem elaborou a questão quis. E como quem elaborou a questão queria que a gente tratasse desses tópicos dessa forma, foi o que eu fiz. Então, aqui, ó, aqui é o primeiro parágrafo, a resposta do referente à introdução. Conceito. Como solução ao problema, doutrina e jurisprudência tem adotado o princípio da insignificância ou bagatela, hipótese. Ah, tá, aqui um detalhe, eu coloquei princípio da insignificância ou bagatela, por quê? Isso aqui é uma dica que, cara, eu sempre dou para quem vai fazer prova discursiva, para se usar, se você conhece ali uma expressão sinônima, não deixe de utilizar. Eu lembro uma vez uma prova do SEBRASP, que eu sempre comento nesse aula, uma prova do SEBRASP que caiu no gabarito lá. Caiu tentativa inidônea como sinônimo do crime possível. E na época foi uma confusão. Foi uma confusão, porque a banca tinha que, na verdade, trazer crime possível. É a expressão trazida lá no artigo 17 do Código Penal. Não tinha por que trazer aqui tentativa inidônea. Pois a banca trouxe tentativa inidônea e foi uma bela uma confusão. E o que acontece? Você conhecer outra expressão, coloca outra expressão. É sempre melhor pecar pelo excesso do que pecar aqui por omissão. Porque excesso, aquilo que você diz a mais, você tem aí a chance de repente arrancar mais algum pontinho por parte de quem vai corrigir a prova. Por outro lado, as omissões, você simplesmente vai perder a pontuação respectiva. Eu trouxe aqui, como solução ao problema, a doutrina de jurisprudência tem adotado o princípio da insignificância ou bagatela, hipótese de exclusão da tipicidade material, que tem por inevitável consequência a inexistência do crime. Aqui foi outra técnica que é importante para a prova discursiva. Isso aqui é um ponto que, cara, muita gente vai mal em prova por conta disso. E que faz com que muita gente vá mal em prova discursiva? Qual é o erro que muita gente comete em prova discursiva e que acaba às vezes custando aí a própria aprovação? Quando é trazido um tema para você discorrer uma prova discursiva, uma prova subjetiva, o cara que elaborou a questão, ele não quer que você fale ali as coisas pela metade. Ele não quer que você simplesmente fale, ah, princípio da bagatela. Né? A tipicidade, não. Ele quer que você explique tudo. Ele quer que você detalhe. Ele quer que você explique que instituto jurídico é esse, que consiste esse instituto jurídico, se ele tem previsão legal, quais são as consequências. Né? Aqui até eu deveria ter colocado, até deveria ter feito menção a isso. Deveria ter dito, olha,
inclusive aqui hipótese até mesmo de absolvição sumária, né, lá nos termos do artigo 397, inciso 3 do Código de Processo Penal, né, podia ter feito a referência ao 386, enfim. É interessante que vocês sempre tragam as consequências também. Quando você vai tratar de um instituto jurídico, trate de forma completa. Faz de conta que você está dando uma mini aula para o cara. Então, eu te pergunto, princípio da insignificância. Você dá uma mini aula para ele. Você fala em que consiste a fundamentação jurídica, se houver. Explica ali quando ocorre e traz a consequência. Eu até trouxe ali como consequência a tipicidade material, mas eu acho que eu poderia ter falado também da absolvição, embora eu acho que no, na, na correção de fato não foi cobrado isso aí. Mas é o que eu digo, cara, se dá para ir além, vá um pouquinho além. Lógico, sem excesso, né? Sem excesso, sem loucura, para também não ficar ali perdendo muito tempo na elaboração da resposta, senão você não vai conseguir vencer o conteúdo da prova toda. Joia? Vamos ver aqui, continuando. Áudio baixo? Deixa eu aumentar aqui o áudio então. Melhorou? Melhorou a qualidade do áudio? Erlon, Erlon, o Erlon? Helenice, melhorou o áudio aí? Espero que tenha melhorado. Qualquer coisa me dá um feedback aí que eu arrumo aqui. Mas já tá no máximo já o som. Tomara que tenha melhorado. Eu vou falar um pouquinho mais alto também para melhorar aqui. Então aqui eu trouxe como conceito, esse pequeno conceito, como solução ao problema, a doutrina de jurisprudência tem adotado o princípio da insignificância ou bagatela hipótese de exclusão da tipicidade material, que tem por inevitável consequência a inexistência do crime. Aqui eu trouxe a consequência ao final, poderia ter falado de absolvição, enfim, não falei, mas eu acho também que não estaria aí na cobrança na correção da prova. Uma coisa que eu deveria ter feito, que eu não fiz aqui também, como eu falei, eu fiz essa prova agora, resolvi agora, comecei agora, era umas 3h45, 4 horas, comecei aqui a resolver, como se estivesse fazendo a prova de fato. E acabei, assim, alguns vacilos que eu cometi e são coisas que são vacilos que você não pode cometer numa prova subjetiva de jeito nenhum. Aqui, um vacilo que eu cometi, pensa que o cara que vai corrigir a tua prova, volta a dizer, ele não vai corrigir apenas a sua prova, ele vai corrigir a prova de outras pessoas. Quando chegar lá pela quinta prova, ele já vai estar de saco cheio de corrigir prova. Como ele vai estar de saco cheio de corrigir prova, ele não vai ficar procurando resposta, ele não vai se dar ali o trabalho de ficar procurando com calma suas respostas. E aqui a gente tem o enunciado, ele traz aqui o comando do que vai estar no gabarito, do que vai estar na correção final. Você pega, a gente tem ali, ó, o passo a passo, introdução, conceito, finalidade. O que que eu deveria ter feito antes de começar cada resposta? Eu deveria ter colocado aqui, ó, nesse segundo parágrafo que eu trouxe, eu deveria ter colocado como conceito, vírgula. Você fala, ah, mas a estética do texto não fica legal, mas pelo menos o cara que vai corrigir tua prova, ele não tem trabalho para encontrar a resposta. Lembra que o cara que está corrigindo ali está atrás só das respostas. Ele não vai ter trabalho nenhum. Então ele podia colocar, né? Também, introdução não, porque o primeiro parágrafo é claro, né? Ali, introdução, introdução. Lógico, não precisa escrever, oi, aqui é a introdução. Agora, o conceito podia ter feito a quebra ali. Até porque, como não ia ter essa quebra ali na folha de resposta, talvez, é interessante você colocar, né? O conceito tal, para que você atenda aqui os comandos trazidos pela questão. É interessante fazer isso para facilitar a vida de quem vai corrigir sua prova. E aqui, esse foi meu conceito relacionado ao tema. Vamos seguir aqui? Terceiro ponto foi a finalidade. Aí eu coloquei, ó, pode ver, ó. Portanto, o princípio da insignificância, causa supralegal de exclusão da tipicidade. Outro ponto, vocês devem ter notado que toda vez eu repito, princípio da insignificância, tudo. Eu gosto, em resposta a questões subjetivas, eu gosto de pegar e deixar tudo muito claro. Não falar as coisas pela metade. Então, ela fala, ah, o princípio. É claro que eu estou falando aqui do princípio da insignificância, mas eu prefiro sempre citar tudo por extenso. Porque acontece, se eventualmente o cara que está corrigindo a prova ali, cansado, sei lá, alguma coisa, ele não consegue identificar no primeiro momento, mas ele vai bater o olho e vai acabar localizando a resposta, porque está ali na cara dele, tá ali, ó, falando, ó, portanto, princípio da insignificância é causa supralegal da exclusão da tipicidade. Tem por finalidade, o terceiro tópico, era exatamente como estava lá. Tem por finalidade o afastamento da infração penal quando, no caso concreto, constata-se inexistente a relevante lesão ao bem jurídico tutelado. E aqui eu trouxe então a finalidade para fechar o terceiro tópico. Por enquanto, você pode notar que está uma coisa meio tautológica, né? Tá dando um giro ali. Estou rodando, rodando e estou jogando conceito. Tudo que é conceito
conceito que eu lembrei ali na hora, tudo que era coisa que eu lembrava da insignificância, eu ia jogando, porque eu sabia que tudo isso aí ia estar de alguma forma no gabarito. Ia ter alguma chance de estar ali no padrão de resposta sugerido pela banca, trazido pela banca. Então, comecei a trazer tudo que eu lembrava assim, ia lembrar de alguma coisa ou outra, e eu ia colocando e injetando ali para tentar arrancar alguma pontuação, né? Já prevendo o que estaria, possivelmente estaria ali no padrão de resposta final. E aí, na sequência, eu fui para a natureza jurídica. Ah, não. Ah, tá. Deixa eu explicar aqui para vocês. Isso aqui foi uma... O que aconteceu aqui? Eu estava seguindo o passo a passo, né? Um, dois, três, quatro, tal. Beleza. O que aconteceu? Esses requisitos, os requisitos objetivos e subjetivos, eu já trouxe tanto em sala de aula, já trouxe tanto em aula, que o troço acabou ali, tá encrustado ali na mente, tá enraizado ali no cérebro. E uma coisa que eu sempre dou até essa dica, uma coisa que me ajudou muito, foi aquela técnica da revisão espaçada. Para esse assunto decorar, porque tem coisa que você tem que decorar. Esses requisitos objetivos da insignificância, você tem que decorar, não tem opção. Você vai ter que memorizar esse troço. E porque cai muito em prova, cai o tempo todo. E aí o que acontece? Eu sabia, eu tinha ali memorizado, sabe? Eu sabia de cabeça. Só o que aconteceu? Você sabe quando você está fazendo prova e você fica com medo de esquecer até teu nome? A hora que eu bati o olho ali, eu falei, cara, eu vou fazer logo esse tópico 6, porque senão eu vou esquecer. Vai que na hora, eu não sei, por mais que, cara, eu nunca esqueci em sala de aula os requisitos objetivos para o reconhecimento da insignificância. Mas eu fiquei, cara, e se hoje eu esquecer? Né? Até porque eu já estava prevendo trazer, né, para vocês aqui hoje, trazer a minha prova mesmo. Daí eu falei, cara, e agora? E se eu esquecer? Daí o que eu fiz? Eu saltei do tópico 4, eu saltei pro tópico 6, porque o tópico 6 era decoreba pura. Eu queria me livrar logo do assunto. Só que isso me gerou um problema. Embora isso não fosse custar minha prova, porque o cara que está corrigindo, ele ia acabar identificando ali, né, as respostas, embora fora de ordem, mas isso não é legal. Porque, veja, a banca, ela trouxe ali a ordem dos quesitos que ela estava trazendo ali. Ela trouxe já a ordem. Por que seguir uma ordem diversa dessa sugerida pela banca, né? Trazer pela banca? Sendo que você já sabe que no padrão de resposta vai estar nessa ordem. Mas eu, com medo de esquecer, eu dei um salto e falei logo o tópico 6. Só que o que aconteceu? Depois do tópico 5, ele ficou meio perdido, eu fiquei sem saber como colocar o tópico 5. Isso me deu uma quebrada na hora, porque assim, eu estava seguindo a redação de acordo com o passo a passo trazido pela banca. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E seguintes, né? Quando chegou que eu dei esse salto, e aquela ordem que foi trazida ali pela banca, até falei há pouco, é a mesma ordem trazida nos livros, nos manuais, quando eu dei esse salto, eu quebrei essa ordem natural de tratamento do tema. E como eu dei esse salto, eu falei, putz, me ferrei, cara, como é que eu vou pegar agora e voltar a essa discussão? Eu perdi acho que uns 15 ou 20 minutos pensando ali como que eu ia fazer para voltar a esse debate da questão número 5. Cara, e 15 minutos numa prova discursiva é reprovação. Isso aí foi um equívoco que eu pratiquei, que eu cometi. Então a sugestão que eu dou é a seguinte, essas coisas decorebas, cara, que dá realmente medo de esquecer, faz o seguinte, pega e anota no teu rascunho. Mas não faz esse salto como eu fiz. Se fizer o salto sem querer, beleza, você não vai reprovar por conta disso. Mas dá uma quebrada ali na tua resposta e na hora que o cara for corrigir, talvez ali, né, ele tenha ali uma certa dificuldade inicial para fazer a correção, o que não é legal, não é vantajoso. Então, aqui eu acabei dando salto. Do tópico 4 eu pulei para o tópico 6. Isso aqui acabou me dando um pouquinho de dor de cabeça na hora de elaborar a resposta. Aí eu trouxe, ó. Aqui vai o primeiro parágrafo. Ah, tá. Essa aqui, na verdade, é uma resposta toda, né? Por se tratar de causa supralegal de exclusão da tipicidade material, é imprescindível a adoção de parâmetros que garantam... Esses parâmetros eu fiquei morrendo de raiva quando eu falei porque a expressão utilizada ali por eles no enunciado, a expressão era requisitos. Cara, se a banca está falando requisitos, e de fato é a expressão utilizada pela jurisprudência, se a banca está falando requisitos, não me invente falar de parâmetro. Usa as mesmas palavras do enunciado. Quando eu botei parâmetro, eu falei, puta, por que não usei as palavras do enunciado? Mas nisso eu já estava correndo para acabar a prova. Que garanta a aplicação do princípio da insignificância de forma prudente e criteriosa. Aí eu coloquei, em razão disso, doutrina de jurisprudência dominantes, aqui ó, eu coloquei porque ele fala, ali ó, no quesito 6, veja que ele fala, né, de acordo ali com jurisprudência dominante, doutrina e jurisprudência dominante. Eu quis deixar bem claro que eu estava respondendo exatamente o que eles queriam. Aí eu coloquei, ó, em razão disso, doutrina e jurisprudência dominantes têm adotado requisitos objetivos e subjetivos para que seja possível o reconhecimento da excludente da tipicidade material.
Por requisitos objetivos, temos a mínima ofensividade da conduta do agente, a inexistência da conduta do agente, opa, a mínima ofensividade da conduta do agente, a inexistência de periculosidade social da ação, na ação, o reduzido grau de reprovabilidade do comportamento e a inexpressividade da lesão jurídica provocada. Isso aqui, cara, decoreba, e quando a gente for acabar aqui, eu vou até fazer a conclusão do que me ajudou para conseguir responder aqui essa questão. Vamos seguir aqui? Então aqui foi o meu começo de resposta, mas ele queria os requisitos objetivos e subjetivos, né? Aí eu trouxe aqui, ó, deixei muito claro, requisitos objetivos, do jeitinho que ele está perguntando, do jeito que a banca perguntou. Vamos ver os requisitos subjetivos, como eles querem aqui. Ops, não quer passar a página. Aí. Ó. Ademais, são requisitos subjetivos para o reconhecimento do princípio da bagatela as condições pessoais do agente, se reincidente, criminoso habitual ou militar, e as condições da vítima. Eu lembrei isso aqui, o primeiro caso que me veio à mente, na verdade, eu tive dois casos aqui que eu me recordei e que eu até pensei em citar na minha resposta, mas eu acabei deixando para lá, no final das contas. Eu lembrei daquele caso do disco de ouro. Vocês lembram do caso do disco de ouro? O cara foi lá e furtou, sabe o disco de ouro, né? Antigamente, quando as pessoas vendiam CD, DVD não, né? Mas CD, LP e tudo, cassete. O cara que vendia, sei lá, 1 milhão de cópias, ele tinha direito ali a ganhar o disco de ouro da gravadora. Ia lá pro programa do Gugu e tal, ganhava aquele disco de ouro e tal, que na verdade ali é um disco de plástico pintado de dourado. E você tem ali uma situação que o cara pegou e subtraiu esse disco de ouro. E ele sustentou o princípio da insignificância, a tipicidade material por conta do princípio da insignificância, em razão do valor em si daquele objeto, daquele material, o valor em si não era lá essas coisas, né? Era ali, de repente, um disco, pode ser de metal, mas não mudou muita coisa. É um disco ali de metal pintado de dourado, ou então um disco de plástico pintado de dourado, uma moldura bonita. Você não tem ali, de fato, o valor é pecuniário pelo material em si, o valor não é lá essas coisas. Agora, o valor para a vítima, né, para quem ganhou aquele disco de ouro, o valor é inestimável. A mesma coisa, de repente, você pega ali objetos que a pessoa tem ali um carinho, tem ali, valoriza fotos, de repente, sei lá, fotos antigas de parentes, enfim, aquela coisa toda, são coisas que não tem um valor, não tem como você expressar aqui um valor. E aí, lembrei desse caso, lembrei daquele caso das galinhas, do cara que tinha subtraído duas galinhas e foi bater até no Supremo a discussão, né, que o cara subtraiu duas galinhas, o pessoal, mas é princípio da insignificância. E não, não é insignificância automática, porque naquela situação específica lá das galinhas, as vítimas, elas dependiam das duas galinhas lá que para viver. Então, era a principal fonte ali de alimento, eram os galináceos lá. E eu lembrei desse caso todo, eu pensei em trazer, em citar, mas eu falei, cara, eles não vão trazer como exigência aqui, exemplo. E veja que aqui foi uma coisa que eu observei no enunciado. Quando eles querem que você motive, que você traga aqui a motivação do negócio, eles colocam, veja que lá no item 8, das perguntas feitas, eles colocaram expressamente. Eles exigiram aqui a motivação. Como eles não pediram exemplos, eles não pediram nada, eu falei, eu não vou perder tempo com isso aqui, porque eu vou tentar aqui demonstrar um conhecimento desnecessário, né? E de repente ainda vou falar bobagem porque eu não lembrava dos detalhes dos julgados. Eu falei, não vou me aventurar, não vou trazer isso aí. Fiz aqui, ó, bem sucinto, requisitos objetivos, requisitos subjetivos, de acordo aí com doutrina e jurisprudência dominantes. Enfim, atendi ao que eles estavam buscando aí sem qualquer dificuldade. E seguindo aqui, daí eu voltei para o item 5, princípios conexos. Ademais, são requisitos subjetivos. Ah, tá. Observados esses parâmetros, o princípio da insignificância se amolda aos postulados da fragmentariedade e da intervenção mínima do Estado em matéria penal. Princípios conexos ao da bagatela. Aqui, eu fiquei pensando se eu colocava ou não o princípio da legalidade também, porque de certa forma você tem aqui o princípio da fragmentariedade como, né, decorrente da legalidade. Eu pensei, vou falar da legalidade, não vou. No final das contas, me arrependi um pouquinho de não ter falado, pois o que eu falei há pouco, cara, o que você fala mais, a princípio não tem problema, desde que você não venha aqui com resposta contraditória, né? Você não pode trazer aqui uma resposta maluca e, né, pra atirar aqui para todo lado, vou trazer três respostas diferentes e aí vou acertar uma. Não, isso aí não pode. Agora, se você pegar
e acrescentar uma informação aqui, um princípio a mais, eu penso que não teria problema. Uma coisa que, uma técnica boa para quando você estiver na dúvida se algo está na resposta ou não, é isolar essa pergunta, essa resposta que você está em dúvida. Como assim isolar? Ó, eu falei aqui, né? Observados esses parâmetros, o princípio da insignificância se amolda aos postulados da fragmentariedade da intervenção mínima. Esses dois eu tinha certeza. O que eu podia fazer, assim, para dar uma de um sem braço? Eu podia falar da legalidade na sequência, né? Ademais, também aqui se amolda ao princípio da legalidade. Porque o que acontece? Aí eu separo. Eu separo o que é dúvida daquilo que é certeza. Eu podia aqui ter feito essa separação, ter feito esse distanciamento aqui para pegar e tentar salvar minha resposta. Mas enfim, eu tô até vendo aqui, ó, tô falando com vocês, tô aqui na outra tela, aberta, e tô vendo a resposta dos meus dois amigos que eu falei. E cara, até agora, pelo que eu tô vendo, tá batendo exatamente com o que eles falaram. A gente tá indo no rumo bom. Na verdade, um aqui trouxe uma resposta um pouquinho mais elaborada, pelo que ele escreveu aqui, mas é, no geral, cara, tá batendo tudo. Então, a princípio, né, não fugir aqui do problema sugerido pela banca. Vamos seguir aqui? Inaplicabilidade ao ato infracional e à coisa julgada. É, aqui em relação ao ato infracional, eu lembrava que eu tinha visto já julgado referente ao assunto, né, sobre a possibilidade do princípio da insignificância em relação ao ato infracional. E é uma coisa, a natureza jurídica, eu trouxe lá, ah, eu trouxe aqui, deixa eu voltar aqui, perdão, eu pulei a natureza jurídica? Tá aqui, ó, natureza jurídica, ó. Portanto, o princípio da significância, causa supralegal da exclusão da tipicidade, tem por... Ah, tá ali, ó. Por se tratar de causa de exclusão da tipicidade material. É uma excludente da tipicidade material. Eu saltei, foi. Eu não tinha comentado a natureza jurídica, eu pulei o slide. Peço perdão, aí foi vacilo. Vacilo meu. Não deveria ter dado um pulo aí nessas duas. Pessoal, vamos fazer aqui um negócio aqui só para dar uma respirada. A gente já está chegando aqui no finalzinho, temos mais 13 minutos. E vamos fazer uma gentileza. Peço uma gentileza para vocês. Vocês que estão presentes aí, por favor, digam de onde vocês estão. De onde vocês estão falando. Eu vou daqui a pouco sortear dois livrinhos. Dois livrinhos de lançamento 2021 agora. E logo mais eu sorteio aqui no finalzinho para quem ficar até o fim. Então dá um alô aí, fala de onde vocês estão falando. E aí no finalzinho eu vejo aqui como é que eu vou sortear entre vocês esses dois livrinhos, tá bom? Ô Rodolfo, peço perdão, cara. Eu não vi que eu tinha pulado a natureza jurídica. Então a natureza jurídica foi aqui, ó. Por se tratar de causa supralegal de exclusão da tipicidade material, é imprescindível a adoção de parâmetros que garantam a aplicação do princípio da insignificância que torna de forma prudente e criteriosa. Trouxe aqui no item 4. Joia? Vamos lá então, o que mais eu coloquei aqui na minha resposta? Ah tá, eu estava falando da coisa julgada, né? Da coisa julgada do ato infracional. O ato infracional, eu me recordava que de julgado. Eu lembrava que tinha do ato infracional, eu lembrava que havia julgado sobre o assunto. Não foi, não houve muita dificuldade quanto ao ato infracional. Aqui, na verdade, eu vou até dar uma dica. Quando a gente vai responder prova subjetiva. Você chegou aqui nesse tópico, você chegou nesse tópico aqui número 7, e você não tem a menor ideia. Você não tem a mínima ideia da resposta. Você fala, cara, mas será que aplica esse negócio ao ato infracional? Cara, dá uma de um sem braço. Dá uma de um sem braço. Tenta puxar na memória outras situações análogas. Tenta pensar aí como, né, se seria possível ou não. E aqui eu lembrava do posicionamento do STJ, né? E aqui, se você for pensar bem, não faz sentido. E aqui vale também para aquela questão do artigo das imunidades absolutas, lá do artigo 181 do Código Penal, dos crimes contra o patrimônio. E eu pensei, cara, não faz sentido você reconhecer insignificância para o imputável, maior de 18 anos, e deixar o inimputável de fora, no ato infracional. Não faz o menor sentido. E aí eu falei, não, vou mandar bala, cara, vou pegar e falar, esse aqui eu tinha certeza. Esse da coisa julgada, ó, eu admito, eu não lembro ter visto julgado isso aqui. Não lembro. Juro por Deus. Até se alguém lembrar, alguém que está acompanhando, lembrar de onde foi, qual foi o informativo que saiu isso, ou sei lá, qual foi aqui o julgado, cara, me fala, porque eu de verdade eu não lembro. Não lembro. Mas o que eu pensei? Cara, se ele está falando aqui, deixa eu até ver aqui. Inclusive aqui, ó, até a resposta trazida pelo...
A resposta trazida pelo meu amigo, que, cara, foi igual. Ele falou mais ou menos a mesma coisa, então foi na linha certa também. É, a primeira coisa que me veio na cabeça, eu falei, cara, como é que a gente vai tratar aqui de insignificância em coisa julgada, né? Daí eu lembrei, eu falei, pô, só pode se dar isso aqui em tese no âmbito aqui de revisão criminal. Artigo 621 lá do Código de Processo Penal. O cara foi condenado. E aí, né, vem ali numa daquelas hipóteses do artigo 621 do Código de Processo Penal, você vai e ajuiza uma revisão criminal para tentar rediscutir a situação. Foi o que eu pensei. E eu tô vendo que a resposta que eu pedi para os dois amigos ali, de um só, não tô lendo do outro, tô lendo que tá mais completo. E bateu, viu? De fato, aqui foi falar da revisão criminal, da possibilidade da revisão criminal quanto aqui ao princípio da insignificância. Eu coloquei, ó, observados esses parâmetros, o princípio da insignificância se amolda aos postulados da fragmentariedade e da intervenção mínima do Estado em matéria penal, princípios conexos ao da bagatela. Ok. Quanto ao ato infracional, conduta descrita como crime ou contravenção penal, aqui, ó, eu fiz o seguinte. Eu peguei e lembrei aqui o trechinho do artigo 103 da Lei 8069, o ECA, e eu coloquei aqui esse trechinho para conceituar. Porque lembra que eu falei? Quando você vai fazer aqui a. Você vai trazer a resposta, os caras não querem que você fale as coisas pela metade, os caras eles querem que você explore aquela resposta. Diz o que é, conceitua, diz quando é aplicável, diz a consequência, diz tudo. É uma mini aula sobre o assunto. E eu tentei dar uma mini aula aqui sobre o assunto nesse parágrafo. Quanto ao ato infracional, conduta descrita como crime ou contravenção penal, o princípio da insignificância também deve ser reconhecido. Afinal, não faria sentido aplicá-lo a imputável maior de 18 anos e afastá-lo quanto ao autor de ato infracional. Então, cara, foi o que me veio à mente aqui na hora. E de fato, aqui corresponde, aqui eu sei que corresponde de fato ao que se entende pela jurisprudência. Agora, essa da revisão criminal, eu admito que eu não lembro. Sinceramente, não lembro. Não lembro ter visto aqui em informativo nenhum, em lugar nenhum. Não sei se aqui, essa construção é meramente doutrinária. Enfim. Ó, em relação à coisa julgada, nada impede a propositura de revisão criminal com o intuito de desconstituir sentença condenatória que não reconheceu o princípio da insignificância. Na dúvida foi o que eu joguei, cara. Era melhor do que nada, né? Porque eu fiquei, cara, não faz sentido não se admitir aqui revisão criminal numa hipótese dessa. Pô, a gente tá falando de causa de atipicidade material do crime. Você exclui o crime aqui, exclui a atipicidade do crime. Por que raios não ia ser admitida aqui a revisão criminal? Não faz o menor sentido. E aí o que eu fiz? Eu peguei e joguei aqui dessa forma. E aí ficou aqui o último tópico, né? Espécies de crimes que não admitem a aplicação do princípio segundo a jurisprudência dominante. Cara, esse aqui para mim foi o pior tópico de todos, de longe. Porque acontece, tem muita jurisprudência falando a respeito do assunto. A gente sabe que não admite em violência doméstica familiar contra a mulher, tem até súmula sobre o assunto. Tem lá discussão na lei de drogas, em regra, você não vai ter ali a possibilidade do princípio da insignificância. Tem a discussão dos crimes contra a administração pública, também tem súmula 599 da STJ, né? Dos crimes lá contra a administração pública, que eles não admitem o princípio da insignificância, mas tem a exceção do descaminho lá no artigo 334 do Código Penal, né, desde que ultrapasse R$ 20.000 ali o parâmetro do tributo devido. Enfim, esse aqui para mim foi o pior tópico. E até, nesse ponto eu peço até desculpa para vocês, como eu falei, eu terminei a prova faltando uns minutos para começar a aula, e foi quando eu montei esse slide. Tanto que o slide ele não está disponível para vocês por causa disso. Porque, cara, eu acabei correndo só para entrar no ar. Eu não consegui trazer minhas respostas todas aqui no final das contas. Mas olha, eu falei da questão dos crimes ambientais, falei do caso do reincidente. Lembra que reincidente não é necessariamente que vetado, né? Não é necessariamente proibido o reconhecimento do princípio da insignificância no caso de reincidência. Existe o gado entendendo que sim, é possível a insignificância, ainda que reincidente. Falei do furto qualificado, falei, teve um informativo esses dias, vocês viram o um informativo lá do o cara que subtraiu o dinheiro de um cofrinho de uma instituição lá beneficente? Olha que coisa mais torpe, cara. O cara foi num hospital, uma coisa do tipo, tinha um cofrinho lá com aquele dinheiro que você coloca para doação. O cara pegou e mandou o filho dele, menor de idade, lá e subtraiu o dinheiro do cofrinho. Tem um julgado do STJ recente, caiu no informativo recente, esse do menininho lá que pegou o dinheiro no cofre porque o pai mandou, no potinho, né, ali de doação. Porque o pai mandou e o cara ainda queria insignificância. Falei da moeda falsa, né? Moeda falsa tem ali crime contra a fé pública, não tem como reconhecer, não tem como reconhecer em hipótese alguma o
Não pode aqui ser reconhecido o princípio da insignificância. E, cara, fui falando tudo que eu lembrava. Tudo que eu lembrava aqui. Esse, para mim, foi o pior de todos. Porque chega nesse tópico, você tem a ideia que você está diante de um negócio infinito. Né? E você vai ter que colocar um limite. Eu penso que aqui você podia trazer aqui uma explicação de dar alguns exemplos, pelo menos os principais. E na motivação, o que, que eu usei como motivação? O bem jurídico tutelado, em regra. Eu peguei ali aqueles parâmetros, requisitos, objetivos para o reconhecimento da insignificância e fui trazendo ali, tentando encaixar. Até trouxe aqui a resposta. Ó. Em regra, não é admitido o princípio da insignificância em relação aos crimes contra a administração pública. Nesse sentido, a súmula 599 do STJ. Isso porque, nesses delitos, ainda que a ofensa seja irrisória, tem-se por bens jurídicos tutelados a moralidade administrativa e a probidade dos agentes públicos. No entanto, é importante destacar que o princípio pode ser reconhecido em relação ao crime desse caminho do artigo 364 do Código Penal, desde que o valor correspondente ao tributo não ultrapasse o equivalente a R$ 20.000. Então, cara, eu fui tentando ali construir o que dava. E agora vamos para o nosso desfecho aqui. Deixa eu colocar aqui o copo aqui em cima, que senão eu vou derrubar. Ops, aqui não vai dar certo. Pera aí. Pronto. Deixa eu voltar aqui. Pessoal, o que acontece? Quando eu fui resolver essa prova, e é uma coisa que muitas vezes o aluno pega e questiona, né? Fala, ah, professor, mas você tem facilidade porque... Né? E facilidade eu não tive nenhuma, já deixei muito claro, não tive facilidade nenhuma. Às vezes o aluno pega e fala, ah, você tem facilidade porque todo dia você só estuda isso. É claro, isso ajuda muito, eu não vou mentir, eu estudo penal todo santo dia da minha vida. De domingo a domingo eu estou estudando direito penal, é claro que isso funciona muito. E para quem está estudando para concurso, não dá para ter esse foco todo, né? Como, por exemplo, até trouxe ali a explicação, aquela evolução lá, né? Feudalismo, aquela coisa toda. Não dá para se aprofundar desse tanto, é impossível. Então, mas de qualquer forma, alguns pontos me ajudaram muito. Além, claro, né, aqui do fato de estudar bastante penal, alguns pontos me ajudaram muito. E que pontos aqui para mim foram essenciais para conseguir responder a questão toda, para conseguir responder todo o problema trazido. Primeiro, para quem faz a leitura aqui deve pensar, ai, nossa, caiu muito a doutrina. Até caiu a doutrina. Mas se você pegar os informativos do STJ sobre insignificância, todos os informativos, eles trazem essas explicações de origem doutrinária. Ou seja, se você se der o trabalho de ler os informativos, não só aquele comandozinho, mas ler o informativo ali, que você entra no site do STJ, tem lá, né? Tem ali o número do julgado e tal, daí tem a frase de destaque e tem ali o trecho do texto, um parágrafo inteiro. Geralmente umas 10, 15 linhas. E eu sei que muita gente não lê essas 10, 15 linhas. Cara, tudo que eu falei aqui, eu te dou certeza, você coloca nos julgados lá do STJ, você vai encontrar nessas linhas, até essa fundamentação doutrinária. E aí você pega e fala, ah, então você está me dizendo que para responder não precisava ter lido doutrina? Não precisava. Se você tivesse lido os informativos todos ali sobre a insignificância e você pegasse ali a explicação trazida, né, que foi retirada do julgado e colocada ali na pesquisa de informativo ali do STJ, você matava qualquer resposta. Então, nesse aspecto, ó, introdução, conceito, finalidade, cara, tem tudo, tudo. O julgado traz. Então, informativo foi um ponto que assim, me ajudou muito mesmo. Eu leio bastante informativo, eu gosto de ler informativo, eu acho divertido ler informativo, na verdade. E outro ponto que me ajudou bastante foi o negócio que eu sempre comento aqui, que eu sempre dou a dica, é a tal da revisão espaçada, para memorizar conteúdo. Cara, é triste, mas hoje assim, a gente vive numa época que concurso, né, eu não sei se podemos dizer que desde sempre foi assim, penso que talvez desde sempre tenha sido dessa forma, mas concurso é decoreba muitas das vezes. Então, a revisão espaçada, que na minha opinião é a melhor técnica que tem de memorização, me ajudou muito aqui, né, na hora de responder. As questões, por mais que seja ali de repente um ponto que não tenha sido ali considerado pelo examinador, enfim, mas acabou me ajudando, a memorização de conteúdo acabou me ajudando. Infelizmente você vai ter que memorizar conteúdo também para conseguir mandar bem em prova. E o sistema de revisão espaçada para mim não tem forma melhor de decorar até hoje, não inventaram nada melhor do que a tal da revisão espaçada. Então assim, ó, informativo e a tal da revisão espaçada, cara, eu penso que você mate aí sem qualquer dificuldade, até porque a gente já está numa altura do campeonato que não dá para tanto aprofundamento de nada. Beleza? Galera, falar aqui do livro aqui rapidão. Olha, foram lançados dois livros recentemente. Um livro é a nova... Os dois são coordenados pelo professor Borelli,
O professor Borelli coordenando dois livros aqui. Os dois coordenados pelo professor Borelli, pelo professor William Douglas, né, o guru dos concursos, coordenado por mim também. E um foi coordenado também pelo professor Fábio Roque. É, um livro é o Nova Lei de Licitações. Nova Lei de Licitações aqui coordenado pelo professor Borelli e pelo professor William Douglas. Estou aqui como organizador do livro. Vários autores falando sobre a Nova Lei de Licitações. E o outro, cara, eu vou te falar, esse aqui virou meu xodózinho, esse livro. Eu adoro esse livro. Também coordenado pelo professor Borelli, o Fala Aprovado. São relatos de pessoas que passaram, magistratura, MP, delegado, defensor, tudo que é carreira que você imaginar. E os caras contam desde a infância deles a evolução, né? Como é que foi até o dia do concurso, todas as dificuldades, né? Uma era mãe, tinha dificuldade para conciliar o estudo por ser mãe, outro perdeu o pai, outro passou fome. Então são histórias assim que, né? O outro sempre foi classe média, ele teve uma vida tranquila, mas teve as dificuldades também da vida de qualquer pessoa. E são histórias assim fascinantes. Ó, tem aqui, ó, José Wilson Grangeiro, tem Guilherme Madeira, tem a Davico, tem a Lídia aqui da casa, tem Matheus Carvalho, Felipe Leal, o Érico Palazzo, o Otávio Calvê, cara, tem muita gente boa aqui, cara. E aí, Sandro Caldeira, e aí fica a sugestão aí pra vocês. E vamos fazer o seguinte, ó. É, pra quem tá acompanhando aí, dá uma printada aí na aula, sei lá. Deixa eu pegar aqui, ó. Dá uma printada. Não, printar no livro não. Vai ficar feio esse negócio de printar no livro, parece propaganda, né? Nossa, que jabá que você tá fazendo, né? Cara, não, sei lá, printa aqui a aula, faz qualquer coisa e me marca no Instagram, Leonardo Castro Professor, tá? Mas pelo amor de Deus, bota pelo menos um print decente. Eu não sei fazer aqueles prints do professor Cristiano Sobral, aqueles que ele faz o MOOC e tal, eu não sei fazer, infelizmente, até porque me falta, sou desprovido de beleza trazida aí, né, que o professor Sobral tem. Então, dá um print aqui da tela, sei lá, e me marca lá no Instagram, Leonardo Castro Professor, e deixa o teu Instagram aberto, pelo amor de Deus, senão eu não consigo ver que você me marcou, e aí eu sorteio entre a galera que estava aqui presente hoje, joia? E se vocês gostaram da aula, eu peço, por gentileza, deem uma curtidinha. E se vocês gostaram desse formato aqui, né, eu resolvendo a questão como se estivesse ali no ambiente de prova, trazendo as dificuldades todas, o que deu certo, o que deu errado, deixa ali um comentário ao final aqui no livro, um comentário ao final aqui no vídeo, para que daí, né, possa aí rolar um estímulo para a gente ter outras aulas nesse formato em que o professor, ele sofre para corrigir a prova, para resolver a prova, ele sofre como se estivesse no local de prova. E aí ele vem aqui, né, choramingar depois com toda a dificuldade que ele passou. Estou aqui com dor de cabeça, mas, cara, valeu a pena. No final das contas, eu acho que o formato ficou legal, ficou melhor do que uma aula que eu tivesse estudado muito sobre o assunto, trouxesse umas respostas super elaboradas e umas respostas que lá no dia vocês talvez não conseguissem elaborar, porque vocês estão no ambiente de prova, já é? Então, se gostaram, quando acabar aqui, cara, deixa um comentário no vídeo, belezinha? Deixa o like aí. Concorrendo aqui o livro, então, tira aqui o print, me marca no Instagram, Leonardo Castro Professor, e aí daqui umas duas horinhas, então, eu sorteio um de vocês e entro em contato para dizer quem ganhou os dois livros, o Fala Aprovado e o Nova Lei de Licitações, beleza? Galera, valeu, um abraço aí, tudo de bom e até a próxima, a gente se vê por aí, beleza? Fui!